cambada! Olha nós aqui, velho! Caraca, velho, que esse Júnior tá aprontando? Que ele tá parado aí na ponte, nunca vi isso. Mano, eu queria dar uma esticadinha aqui pra começar o vídeo, né, velho? Só que tá um trânsito do caramba, tinha um caminhão lá na frente. Falei, eu vou parar bem ali e vou dar uma esticada pra ficar legal. Tá vindo o carro ali atrás, então bora, 3, 2, 1, foi! Começar o vídeo assim, velho! Alô? Aí, galera, agora sim, velho! Tá de boa, velho! E aí, família? Cara, é o seguinte, velho! Deu um probleminha aí, velho, com o meu fornecedor de adesivos, tá ligado? Deu problema, eu tava sem adesivo. Aí a galera tudo... Oba! Aí a galera tudo me pedindo, velho. Cadê os adesivos, tó? Cadê os adesivos, tó? E eu tava sem, velho. Aí eu consegui agora um outro fornecedor, tá beleza? E eu tô indo lá buscar. Então, vou aproveitar também, já vou deixar aqui na descrição já os contatos do fornecedor, entendeu? Tô indo lá na loja agora, vou apresentar pra vocês a loja do cara. Tá beleza? Mano, aqui é assim, velho, a gente trabalha junto, tá ligado? É um ajudando o outro e pronto. Mas, família, tem uma parada que eu queria falar com vocês, é o seguinte. Eu já falei em outros vídeos, vou falar mais uma vez aqui pra eu não esquecer, tá ligado? Tem a página aí da Danada no Facebook e tem a página da Danada no Instagram, velho. Curte lá, velho, faz parte dessa família aí, bicho. Tá beleza? Faz parte dessa família aí com a gente. Tá certo? Entra lá, XJC Danada, tanto no Facebook como no Instagram. Coloca lá que vai aparecer, mano. Só tem ela, Danada, XJC, só tem essa daqui, velho. Tá beleza? Então, mano, vamos lá ver esses acessórios. Os acessórios dela. Tô doido pra comprar mais coisas. Ah, mas eu já comprei outras coisas pra ela, velho. Tá chegando, hein? Devagarzinho a bichinha vai ficando só o filé. Já tá aí com o amortecedor de direção. Vocês já viram aí no vídeo anterior, né? Então, pronto. Tá chegando outros slides aí. Que é surpresa. Porque eu quero equipar a moto toda. Depois que eu equipar a moto toda, mano, aí eu vou fazer uma outra vinheta pra ela, entendeu? Pra tirar essa vinheta que a gente tá usando agora. Já massacrou, né, velho? A Danada já tá diferentona. Então, vamos fazer essa parada aí. Vamos lá comigo, velho. Vamos lá pegar esses adesivos. Valeu! É isso, família. Estamos chegando aqui, velho, na Aliança. Acho que tem uma subidinha bem aqui, velho. Look at it, tá bem na frente, velho. Chegamos aqui, velho. Olha aí. Aliança Comunicação Visual, galera. Só colar aqui. Tá beleza? Tudo que tu quiser aí pra... pra você, faixas, banners, adesivos, cartões, crachás. Meu amigo, cola aqui, velho. Cola aqui que aqui tem de tudo. Tá beleza? Tem um telefone de contato bem aqui, olha aí. Aí, 9983-2798 e 981-10-53-49. É nóis, véi. Fala, cambada, beleza? Eu estou fazendo outro vlog diretamente de São Paulo. Tô passando aqui no canal do vídeo, o vídeo do canal do Junior Toro aí, só pra avisar que ele é foda, mano. É nóis, velho. Valeu, tamo junto e fui.
Pois é, galera, esse é o Silvio, ele é responsável aqui pela Aliança Comunicação Visual, tá ligado? Ficou top os adesivos, vocês estão vendo aí, ó, os caras fizeram com o maior carinho, maior dedicação pra mim, e detalhe, entregaram no mesmo dia. Era pra eu ter pego ontem, só que eu não consegui vir, mas eles entregaram pontualmente, e isso é importante pra gente que é cliente, né? A gente quer pontualidade do nosso fornecedor. Aquele recado pra galera aí, velho. Pois é, se você quiser adesivar sua moto, né, fazer um negócio bacana na moto, adesivar, colocar o seu nome, fazer um... Pode vir aqui com a gente. Se você chegar aqui e disser que assistiu Aliança Comunicação Visual no YouTube, no canal do Júnior Tol, você vai ter 10% de desconto no seu serviço aqui. Ô, louco, hein? Tá vendo aí, inscrito? Vocês estão melhor do que eu, velho. Mas é isso, galera. Fica o recado. 10% de desconto para quem chegar aqui na Aliança Comunicação Visual e disser: eu assisti Aliança Comunicação no vídeo do Júnior Thor. Pode vir aqui, galera. É banner, é adesivo, é crachá. Olha aí. Olha os quadros aí que os caras fazem aqui, mano. Falando nisso, isso aqui ia ficar bacanão do Júnior Thor, né, velho? Olha aí, filé demais. Então, tu pode vir aqui fazer banner para evento, placa para sua loja, para tua empresa, mano, vem aqui que ele vai resolver o seu problema, tá beleza, meu parceiro? Tamo junto, velho, obrigado aí pela parceria, viu? Tamo junto, velho. Então é isso, família, os adesivos já estão comigo, tá ligado? Qualquer parada, velho, é só falar. E ficou o recado aí, né, velho, 10% de desconto quem chegar aqui na Aliança Comunicação Visual e falar que assistiu o vídeo do canal Jean do Thor, velho. Não perde não, velho. Cola lá aqui, bicho. E é nóis, família. Tamo junto, mano. Valeu, valeu, valeu. Não parei, tipo, porque eu já tava vindo. Não deu pra parar. Valeu, família. Tamo junto, velho. Deixa eu dar um grau aqui, pô. Já sei. Júnior, tem que acabar esse cano, não pode acabar normal. Calma lá, calma lá, calma lá, calma lá, calma lá. Deixa eu endurecer um pouquinho aqui e tal. Tá balançando. Agora sim, pai.